Ela vai querer ver pessoalmente. Não pode fugir de mim. Ninguém pode. Todos vocês nos pertencem. Os outros querem a sua morte. Mas eu os quero aqui, vivos. Eu posso usá-los. Senhorita Ellison, fico feliz em te ver. Dr. Hunt? Ai, Deus, que bom que você tá bem. Nem imagino o que teria acontecido se não tivesse aparecido. Estou cuidando de todos por aqui. Doentes, feridos e todos os demais. Se precisar de suprimentos médicos, falem comigo. Mas pegue apenas o necessário. Tem pessoas aqui precisando de ajuda tanto quanto você. Eu tô aqui se precisar. Todo mundo que podia nos ajudar virou casaca e se juntou aos demônios. É claro. Não dá pra ganhar daqueles bichos lá fora. Fala tchau, Joe. Você deve ser a Leila. Sinto muito ter se envolvido nisso. A gente acabou se enrolando, né? Sou a Reverenda Eva. Prazer em conhecê-los. Sinto muito fazer isso nas atuais circunstâncias.
Estávamos no abrigo pro sem-teto antes, mas... Enfim, sou eu que organizo as coisas por aqui. Buscas por provisões, recolhimento de materiais, transporte de pessoas. Às vezes conseguimos coisas úteis. Confiram o baú de vez em quando. Tudo que tem lá que não estivermos usando é seu. Eu devia falar com ele. Não era pra ter acontecido aquilo lá no abrigo. Se eu tivesse só... Ai. Não vou fazer funeral pra ninguém. Não morro. Oi, não deixem de tomar cuidado também. Leila, prazer te conhecer. Você também. Eu sou a Ana, e esse é meu marido, Joe. Você enfrentou um daqueles bichões, não é? Pra matar ele, só com uma estaca no coração. Explodem feito fogos de artifício. Mas aqueles doidos dá pra matar com qualquer arma normal. E isso a gente tem de sobra. Essa estaca é cortesia, mas... As armas você vai ter que merecer. Não sente, não. É, eu não sinto. Enfim, prazer em te conhecer. Agora falta pouco. O Dr. T anda trabalhando um bocado. Jesus! A gente podia ter morrido lá. Avisa se precisar de algo. Tá. Vou listar uns fatos. Um, meu nome é Leila Ellison. Dois... Redfall tá cheia de monstros sanguessugas. E três, eu tenho uns poderes estranhos. Talvez eu devesse ter dito isso primeiro. Fora isso, tem coisas das quais eu não tenho certeza. Essa cidade tava de boa, tipo, uma semana atrás. Eu tava fazendo meu mestrado. Tudo parecia normal. Fora as pessoas desaparecidas. E os símbolos estranhos por todo lado. E como ninguém mais saía à noite. Tá, devia ter notado algo antes. Alguns de nós tentaram escapar na balsa. Mas esses monstros estragaram o sol e drenaram a água. Coisa bem normal de fazer, né? Agora estamos presos aqui. Ninguém tá vindo nos ajudar. Ninguém vai nos dizer o que fazer. O povo daqui precisa de provisões. É só um bate-volta no centro pra pegar umas coisas. Vai ser fácil. É, não vai. Mas que porra! Meu Deus, alguém pode ter sobrevivido.
preciso de você aqui. E você precisa de mim para melhorar. Eu levei do céu à terra. Eu sou o Nefasto. Que porra foi essa? O Nefasto? Parece coisa de filme de terror. Mas eu acho que a gente tá dentro de um mesmo. Um marco histórico. Tem desses pela cidade toda.
fazer eles chorarem sangue. Viva! Massa! Bem melhor. Só me ajudem a sair, por favor. Vocês me salvaram. Agradeço de coração.
O nefasto! Não! Chegando no segundo helicóptero, sem sinal de vida. Acho que nenhum soldado da Van Leder sobreviveu. E você? Ainda estou atrás das provisões que deixaram. Eu acho melhor não usarmos esses rádios por muito tempo. Por quê? E se eles estiverem ouvindo? E se mandarem mais soldados? Sabe quem está ouvindo? Nefasto. Ele derrubou aqueles helicópteros só pra gente. Então não sai daí sem pegar essas caixas de provisões. Tem umas provisões para pegar. Eu poderia pegar os cultistas de surpresa, mas ainda tem outro helicóptero também. Aí, escuta. Seria ótimo se você nos ajudasse a montar uns refúgios enquanto estiver lá fora. Quanto mais abrigos as pessoas tiverem, melhor. Eles também serviriam de base para tomarmos nossos bairros de volta desses monstros e suas seitas malditas. Meus amigos já começaram esse trabalho em alguns lugares, mas como podem imaginar... Só ligue a energia e nos avise por rádio. Matem ele! Matem todos!
Ok. Agora acabou. Ali, as coisas que os cultistas queriam. Vou avisar pra Ana dessas coisas pra alguém vir pegar. Melhor checar o segundo helicóptero antes da gente voltar. Tem alguém aqui que precisa? Achei que era a morte certa. Eles iam acabar me matando, eu tenho certeza. Quem foi seu primeiro?
algum tipo de refúgio? Temos que assegurá-lo antes. Rápido.
essa droga de Eclipse de novo.
Aí, alguém me... Tô com problema aqui. Acredito.
aqui. Eu precisava disso. Ai, trilha. Não vim vestida para isso. Será que isso vai afetar o turismo? Nah, vai ficar a mesma coisa.
Eu não quero caguetar nem nada, mas antes eles do que eu. Vamos nós. Eu mole. Vocês não vão gostar dessa. Pega! Só estão piorando as coisas. Tá. O helicóptero tá ali. Vou olhar mais de perto. Quem eram eles? O que faziam aqui? Não era uma equipe de resgate, certeza. Precisava disso. Bellwether. Contrataram eles para vir aqui queimar umas coisas? O quê? Vou ver isso aqui lá no posto de bombeiros. Que eu não quero ir embora. Lá vem você com essa burrice. Pensa um pouco. Por que confiar nessa gente, hein? Eles nos ajudaram. Estão ajudando as pessoas por aí. Dando troco até. Você sabe o que rolou no abrigo. Acha que não pode acontecer aqui também? Temos que confiar, Joe. Não dá pra ser só nós contra toda a cidade.
Mas já é. Escuta, eu não quero ir embora. Acha que eu tô em condições de me deslocar de novo? Lá fora? E aqui tem um médico. É a nossa melhor chance. Se alguma coisa der errado, eu te avisei, Ana. Eu te avisei. Tchau, Leila. Sabe, na sua idade eu era meio que nem você. Eu... Obrigada. Tchauzinho. Você está bem, Thomas? Perdão? Sim, eu tô bem. Sei como é querer dar toda a atenção para os outros quando você mesmo está na merda. Mas você precisa descansar. Com todo o respeito, reverenda, todos precisamos descansar. Mas, para sobreviver a isso, preciso fazer todo o possível. Não exagere. A gente está aqui para ajudar um ao outro. Só assim, para a gente conseguir superar isso. Agradeço a sua preocupação. Cuide-se, senhorita Ellison. Tô viva, tô confiante, tô arrasando. Aposto que consigo botar isso pra funcionar. Talvez dê uma cara mais normal pro lugar. Esses helicópteros da Bellwether Prestadora de Segurança são contratados da Avon Terapêuticos. Conheço essa companhia. Ela não fazia só exame de sangue ou pesquisa de rejuvenescimento? Parece que faz tempo, mas o Dr. Hunt já me enviou a Avon para tratar das minhas enxaquecas. Até me pagaram. Bom, eu não tenho mais enxaquecas. Mas o que havia de importante na filmagem para a Avon enviar? Como posso dizer... Capangas? Próxima parada será a Clínica Avon em Redfall. Se os caras da Bellwether vieram fazer a limpa, tinham que ter um jeito de vazar. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up, so I can.